deste filmado aí. Era pra ter filmado outros antes aí, mas não deu. Tá aí no meu amigo Léo. Será que é? Pacuzinho. Pacuzinho. Engaixadinho, engaixadinho. É, ficou meio contra o sol, mas ainda não dá nada. Ah, mas aqui também. Ergue um pouco. Beleza. Tirar do outro. Vai que não vem o outro. Foi. Só no beicinho. Só que aqui, ó, as alças que fiz, né? Passou. E aí, galera, já cresceu um pouco o tamanho do bicho. Top demais, ó. É isso aí, vamos soltar. Vamos soltar aqui. Foi. Valeu. Aí, galera, Leonardo pegou mais um.
Hoje estamos usando um pouco de isca variado, peito de frango. Estamos usando goiabada, massa, ração. Hoje nós estamos variando bastante as iscas. Aí, galera. Tambinha. Aí, ó. Já. O Moreno perdeu mais um lá. É, aquele lá é o seu? Foi. Ó, pacuzinho bom. Também parece. Sei lá. Peixinho. Parece que tem mais uma zona na boca dele, do outro lado. Vai, meu bebê. Aí.
acontecendo? Foi mal, velho. Aí. Aí, galera, tiramos o jauzinho. Acho que ele engoliu. Tem que pegar o alicate lá. Pega. Vamos ajeitar aqui para foto. Consegue erguer ele um pouquinho mais? Aê. Pera aí. Pera aí. Aí, ó. Ficou top, hein? Aí, vai. Ergue desse jeito que você quer. Ergue ele de costa para mim. As costas dele pra mim. Aí, ó. É liso, né? Eu quero tirar uma foto com ele assim. Pera aí. Aí, galera. Agora vamos pra soltura do bichinho. Aí mesmo. Beiradinha aqui é raso. Segura um pouquinho. Foi, ó. Aê, garoto. Valeu, galera.